Salve, viciados! Tudo tranquilo com vocês? Aqui quem fala é o Woodspawner e sejam mais que bem-vindos a mais um vídeo no canal. E como vocês viram pelo título aí, eu vou estar trazendo o addon de espadas para o seu Minecraft Pocket Edition. Vai estar adicionando várias espadas, vários minérios aí para você estar fazendo, beleza? Então curte até o final do vídeo aí, dá o like, se inscreve no canal se não for inscrito, seja muito bem-vindo. Vídeos todos os dias no canal, então passa no canal se não viu os últimos vídeos. O addon tá muito da hora mesmo, bora conferir tudo dele e agora, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Então, pessoal, voltei aqui e, bom, primeiramente você vai estar abrindo o inventário assim que você tiver instalado o addon e já vai ter aqui alguns minérios. Olha o tanto de minério que tem. Tem vários minérios, temos Rainbow Gem, temos Ruby, temos Topaz, temos Zenith, temos Titânio, temos Urânio, Titânio, Urânio, temos vários, temos o Tin. Temos o Diamond Stick, temos o Platina, Ender Ingot, Meteorite. E aqui na aba das espadas, você vai estar acessando as espadas. Olha que da hora que é, cara. Tem muitas espadas para você estar testando aqui. Olha que da hora que tá. Tem muitas espadas, mano. Tem muitas espadas mesmo. Olha que tanto de espada que tem. É muitas, olha. Tanto de espada, olha que tanto. Tem machado, tem espadas. Temos aqui a de Ultimate, temos aqui a Dark. Temos espadas muito fortes, olha aqui a de Ultimate, ó. Cara pra caramba, 75 de dano, mano, a de Ultimate. Muito da hora, temos a de Platina, olha, temos várias espadas, temos de Obsidian. Temos aqui a de Ultimate Esmeralda. Temos várias aqui, todas com efeito, eu vou estar pegando algumas para vocês verem, cara. É muito interessante esse addon, se não me engano, só as espadas mesmo. E os minérios, vão estar craftando elas no Survival, muito interessante por isso. Cara, muito da hora mesmo. Temos aqui, deixa eu ver, tem a de Enderman. O a de Enderman não sei onde tá mais. A de Enderman não tá mais aqui, beleza? E já vou aqui, essa aqui, a Ultimate, já vai dar uns efeitos. A Ultimate Sword deu esse aqui. Velocidade, salto turbinado, resistência ao fogo, absorção, herói da vila. Que da hora ter Ultimate, 75. Eu vou fazer um teste nela, já tem um esqueleto aqui, ó. Vou estar fazendo um teste no esqueletão. Já era, esqueleto. Um hit, esqueleto. Um hit no esqueleto. Ele já era aqui, zumbi com armadura boladona. Vamos ver, um hit também. Um hit. É apelona demais a ter ultimate, mano. É apelona pra caramba. Vou tá guardando ela, porque, né, fica foda. Vou tá pegando aqui a Dark Ultimate Sword, que vai dar velocidade, salto turbinado, resistência ao fogo, visão noturna e absorção. Muito interessante. Vou estar pondo de dia. Porque é melhor, né? De dia é melhor que de noite. De noite é medo, de noite tem maldade. Dos mobs, eu não quero maldade dos mobs agora, não, né? Temos aqui a Ultimate Ametista. Primeiro tem que guardar essa aqui para funcionar só os efeitos dela. E essa aqui vai ser muito interessante, porque ela dá queda lenta. Muito interessante essa daqui. A de Ametista vai te dar queda lenta. Muito interessante. Temos aqui a de Super Ametista Sword, que não vai te dar nada. Temos aqui a de Combate Platino, que vai te dar resistência ao fogo e velocidade. Temos também a de Aquamarine, que vai te dar poder de canal e respiração aquática. Muito da hora. Eu não sei o que é esse poder de canal. Não faço ideia do que seja. Mas espero que seja da hora, né? Pelo jeito parece ser da hora. Não sei. Bom, o próximo vai ser esse aqui que é. Não sei porque que serve. Não tem nada, nenhum efeito. A Nightmare Sword vai te dar invisibilidade, visão noturna, absorção, resistência e velocidade. Muito da hora. Temos aqui que é a Wither, que vai te dar um monte de efeitos. Olha que tanto de efeito que deu. Velocidade, prisma, resistência, resistência ao fogo, invisibilidade, visão noturna, absorção. E queda lenta, cara, muito da hora essa era de Swords aqui. Tem várias espadas. Vou estar pondo no Survival pra ver se a gente. Vou estar pegando uma cara de trabalho. Se não me engano é só isso de item. Temos mais minérios aqui, periódico. Se não me engano é só isso de item. E vou estar pegando no Survival aqui agora pra ver os crafts, tá? Se você for explorar, deixa eu dar uma exploradinha aqui, que você vai estar achando os minérios, só que você tem que dar uma explorada nas cavernas, entendeu? Eu vou tentar achar uma caverna aqui e ver se eu acho alguns dos itens. Aqui, já achamos alguns, esse amarelinho não sei o que que é. Mas você vai estar explorando aí, cada um tem suas camadas, amarelinho, cada um vai ter suas camadas e você vai estar procurando aí pra estar fazendo as espadas. Ó, tem esse aqui que, se não me engano, é platina. Temos lá embaixo, vários lá embaixo, vai estar caindo lá embaixo. Pra estar explorando com vocês, amarelinho ali, ó. Se não me engano, alguns spawnam em dungeon, não sei se spawnam em dungeons, mas eu acho que não. Spawnam em dungeons, eu acho que já é demais, né? Deixa eu dar uma olhada aqui no baú. Aproveitar, não spawnam em dungeons, não. Só lá no negócio mesmo. Temos aqui o roxo,
Cara, muito da hora essas espadas de armadura, espadas, né? Por enquanto é só espadas, quem sabe adicionar armaduras mais pra frente, que vai ser top demais, vai ser top demais. Pode confessar que esse addon tá da hora demais. Deixa eu só conferir, eu acho que armadura não tem, armadura seria pelona demais, né? Armaduras não chegaram a adicionar ainda, é só espadas mesmo. Eu vou estar pondo no survival aqui agora, pra estar garantindo aqui, né? Vou estar pondo no survival e vou estar conferindo os crafts com vocês aqui, beleza? Então já vai deixando o seu like, se não for inscrito, já se inscreve no canal. Eu peço por favor, se vocês gostam de addons, não sai do vídeo, cara. Tá muito lépico, muito lépico, muito lépico. Meu português tá uma beleza, meu cara. Português nota 10. Isso porque é aula online, cara. Online é foda, mano. Beleza, bora ver as espadas. Eu já tenho algumas. Caraca! Que machado apelão! Aí que desgrama, tem que fazer uma junção. Nossa senhora! Muito top, mano. Olha, muito top. Big Berta. Temos a Big Berta. Mais apelona do que tudo, né? Porque é o tanto de item que tem que fazer. Caraca, velho. Olha aqui que. Pra fazer a Big Berta apelona demais, mano. Olha aqui. A Big Berta. O que você tá fazendo aqui? Precisa do machado. Olha, tanto de coisa pra você tá fazendo. Eu vou estar tirando aqui só pra vocês verem as espadas. Olha aqui. Tem vários tipos de espadas. Olha. Todos com craft, mano. Vai ser muito da hora você jogar com esse addon no seu survival. Muito da hora. Mesmo, destruição Hammer, olha que da hora que vai ser pra você jogar no seu survival com um mundo assim, mano. Vai ser muito da hora. E eu vou jogar esse addon com certeza, cara. Um addon que tá valendo muito a pena, olha. Vários tem minérios que você tem que precisar fazer os minérios. E tem outros que você vai achar aí no seu mundo, cara. Muito da hora. Parabéns ao criador que tá na descrição. Dá uma moral pra ele lá. Que, cara, fazer um addon assim tem que ser pro player, meu amigo. Addon de grosso. Addon pra você dar moral. Que não, esse addon não substitui mobs, como muitos estavam pedindo, e não substitui nada, vai só estar adicionando no seu Minecraft. Então vale muito a pena você estar baixando aí no seu Minecraft, beleza? Eu vou ficando por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe, para clicar no gostei aí, que me ajude demais. Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos vocês. Rumo a 3 mil inscritos. Compartilhe o canal aí para todos os seus amigos, que é muito importante. Um abraço, fiquem bem.